Então, ó, as garrafinhas estão longe. Vai passando no frente de trás. When I think about it, I don't see how you can. Então vem um atrás do outro. Qualquer coisa vai aqui. Isso aí. Três de trás, principalmente. Since everybody's changing and I don't know. Perfeito. Quanto mais perto da garrafinha você passar, melhor para você. Controle, legal. Usa mais os três. Né? Ó, conserta, conserta. Stay awake and remember my name. But everybody's changing and I don't feel the same. Listen.
yourself.